Ô, Nicolai, salve. E aí, mano? Tudo... Obrigado pelo gank lá, hein, cara. Tu joga GTA, cara? GTA, ótimo, cara. Obrigado, cara. Obrigado aí. Ah, valeu, bom trabalho então, irmão. Valeu mesmo, depois a gente troca ideia, se quiser mandar uma mensagem aí no privado aí depois, a gente trocar uma ideia. Jogar aí a plataforma aqui, Xbox One, cara. Se tiver aí, tiver como jogar junto. Tem uma galera que joga comigo, mas a gente tá jogando sozinho. Cara. Da voz aí, cara. Sempre dando uma fortalecida aí. Show. Vamos lá. Vamos vender o carrinho. Depois passa lá no cassino.
igual aquele que você fez, não? Não, aquele é bem. Gostou? Beleza? Valeu. Do milhão lá, fica assim. Você chora, é rolo, caralho. Obrigado pelo follow, cara. Ô louco. Galera, fortalecendo a galera do MongoDB. Olha que lindo. Roda de Jequiti do cassino do GTA 5 Online. Vamos lá. Business isn't exactly booming, you know. Get over yourself. Pra colaborar pra gente vender os carrinhos. Vou começar a chamar os caras. Os caras não aparecem. Bom demais. Ui, fala aí. E aí, filho? Como é que tá, bebê? Tranquilo, a vida aí. Agora vendo sua pessoa, deixa eu botar essa conta online aqui, que meu filho bota essa porra online. Aqui, você... E aí? Porra. Fala aí. E... Ah, eu tô precisando vender um pokerzinho aqui, se vocês puderem. Não, já. Se der. Falei, se tá no encontro aí, tá tranquilo. Claro, pô. É que eu preciso no mínimo de duas cabeças. O certo seria três cabeças. É, de qualquer forma eu tenho que arrumar mais um pelo menos. Tranquilo, bebê. Ato. Não tá. Ah, cara, não tá falando não. Ah, tá. Pô, mas como é horrível? Você tem que abrir o Discord no Xbox ou você botar um headset por cima do outro pelo PC, pô. Ou pelo celular e fica horrível. Hã? Ô PC, tu tá jogando. Tu não faz? Tu vendeu sozinho? Ah, eu sozinho eu só consigo vender carro. Não parada sozinho não, que nunca dá certo.
Eu consegui pegar uma sessão vazia. Tinha duas, né, quando eu entrei, mas aí os dois caras saíram. Deixa eu só vender esse carrinho aqui. Ah, tu quiser trabalhar aí, cara, roubar carro, não sei se tu tem galpão de veículo, não lembro. Valeu, LBM Dias, obrigado pelo follow aí, cara. Não sei nem se eu falei. Eu encontro aí. Deu para de falar? Estamos escutando aí? Tá escutando, PC? Parou de falar. Sabe o que eu tô fazendo, PC? Eu tô enchendo tudo, cara. Enchendo muamba, enchendo... Enchendo muamba, enchendo de motoclube, enchendo a porra toda. Queria ver quanto é que ia dar tudo, se eu vender tudo num dia só, tá ligado? Fala JP! Fala aí JP, vai jogar hoje? Fala meu mano, tá me escutando bem aí? Vai jogar hoje? You got the detail? Chama, chama! É louco. Agora eu vou roubar mais um carro pra poder cobrir esse que eu vendi. Bomba do hangar é... vale pouco dinheiro, né? Acho que como eu deixei ele pra fazer por último. Eu tenho 4 galpão de 42 e um de 111 pra encher. É coisa pra caramba. Quantos galpão?
Então, eu tenho 5. Só que os 4 é aqueles de, aquele médio, né? Que é de 42 caixas. Não. É, o meu é um grande e o resto é tudo médio. Tem? Trocar? Só tem 5, acho. Entra já da Jordan Ribeiro. Olha o drift. Chama no drift. Mati Ribeiro no drift. Ê, Bahia! Olha os NPC! Corre! Corre, os NPC dando tiro! Tiro, muito tiro! Baixa, baixa! Tem que ser assim, mano. Se não for assim, não é. Tá ligado. Aí, ó. Novais falou que tá colando também. Cola, cola que a família tá crescendo. E tamo trabalhando. Já tem 2 aqui comigo. JP tá entrando. Novais vai entrar também. Cola, cola que daqui a pouco a gente bota 20 na sessão, hein. Ajuda aí, ô PC. Tu botou pra roubar? Tá indo roubar o carro? Ah, se tiver NPC aí, tu fala que eu vou aí e destruo os NPC. Se tu vê que é a missão que vem aqueles helicópteros, tá ligado? Qual a missão que é? Tu sabe de cabeça? Qual que é? É do carro Bob? Aeroporto? Ah, tá. Tô indo aí, pronto. Preciso de ajuda aí. Tá indo aí do PC? Tem um NPC aí? Que missão é essa que tá fazendo aí? É do hangar? É do hangar que tu tá fazendo? Opa! Isso, duas bolinhas azul aqui. Tô louco, mano. Duas bolinhas azul aqui. O que é? Tá aparecendo os carros. Ah, tem 2 carros. Vamos ver se é 2 carros. Um lá no outro. Aqui é o bêbado.
Pega. Acho que sim. Ah, eu queria completar aquele, esses veículos de... Já viu? Cara... É, veículo exótico. Não tá aparecendo online não, JP. Pedro City. Ah, mas essa conta aí eu não tenho. Ela tem? Tá aqui. Tá online? Ah, como é que funciona o Léo Ribeiro aí? Vai precisar... Hã? Dispara a motinha neles, pô. É porque eu acabei de pegar o veículo exótico. Se eu soltar aqui, eu não vou achar ele. Mandou pedir de amigo? Deixa eu ver aqui. Pedro City tá aqui. Vou te convidar pro grupo. Adicionar como amigo. Bet, bet. Vou pegar esse carrinho lá. Aí eu já tapei o Pedro. A mão dele. Não, é a conta do irmão dele. Fala, JP! Fala comigo! Vem pro grupo! Fala aí, pô. Mandei convite já. Tá nessa conta, P. Ah, tu joga com a conta dele pra dar uma opada na conta do moleque, mano. Vamos pro galpão de veículo. É, dá pra ele fazer dinheiro. Levar, porra, eu encontrei uma bolinha azul do lado da outra, JP. Não sei se tu viu? Um bêbado pra pegar a coisa e um carro, um veículo exótico. Pô, mano, tinha que aparecer. A Rockstar tem que fazer alguma coisa pra aparecer mais os veículos exóticos. Às vezes dá uma bugada e não aparece mais. Tu rouba, tu pega um, pega dois no máximo. Aí depois aparece mais. Eu não sei se é um por sessão. Pega, por exemplo, eu peguei esse aqui lá em cima, perto da prisão. Aí chega aqui pra entregar, não tem a bolinha amarela, ou às vezes quando tem a bolinha amarela, buga e não faz a cutscene, né? Aí é foda. Mó trabalhão do caralho à toa. Tu vem trazendo com o maior cuidado pra não bater, né? Pra não dar dano. Esse LOL aí... É, essa
tá no hot não, JP? Não tem o quê? Ah, faz aí rapidinho, pô, que aí a gente manda o convite. Já bota a conta no hot. Trabalhar aqui, trabalhar, vamos trabalhar. Tem a motinha pelo menos? Tem nada. Ô louco, apelado, careca sem dente. Ah, o jato tu vai no zancudo e rouba, porra. Ah, tô porrada de... Ah, vai no passivo, porra. Vou chamar uma moambinha aqui. Tá 42 com... Depois vamos lá pro... Daqui a pouco vamos lá pro FIFA, JP. Daqui a pouco vamos pro FIFA. O Novaes entrar? Aí a gente deixa ele entrar na sessão. Quando ele entrar na sessão, a gente chama pro FIFA. Vai ficar. Ah, não, vou dar uma. Pô, entrei num site aqui, mano, do, que eu vi pelo TikTok. Maneiro aí, que ajuda streamer, né? Porra, só hoje eu ganhei 20 follow. Só hoje. É, e a galera entra, dá gank. Pelo TikTok eu descobri um site que é de ajuda streamer. Entendeu? Ah, apareceu o maluco passivo. Não, segura e serve? Não entendi. Conhece? Esse da Boys? Não conheço não. Quer voltar pra expulsar ele? Pegou a motinha MK1. Será que ele tá... Eu pulei porque locou. É porque ele locou, mano. Ele aqui, ele aí. Ele aí, JP. Ele, JP. Boa. Isso, porra, já destruiu até a motinha do cara, mano. Hã? Ih, já tirou do... Ih, já morreu, já se matou. É aonde que é a parada? Tem certeza? Ah, tá.
cara tá jogando um monte de RPG no meu spawn aqui. O cara tá jogando um monte de RPG, bugou o RPG ele, JP. Vamos expulsar ele da sessão, vamos. É, bugou a... Toma! Toma, que é de graça! Agora! Tá dando ele! Ih, saiu! Saiu da sessão, mané! Chama pro grupo! Chama JP! Calma aí, me dá um bonde aí, JP! A dona Sonic aí! Calma aí, JP! Ih, meteu um pé lá! Fala, dona Sonic. Tudo da sessão aí, a gente tava trabalhando. Ai. Hã? Que isso? Barulho de bomba? Ah, tu botou a bomba no carrinho. O carro de NPC, mano. Tá igual o... Como é que fala? Tá igual o Tsumani. Faz o jato, né? Aí ele. Olha, faz um carro... Ele queria que o Novaes descesse do jato, botasse uma bomba no carro de NPC e desse pra ele. Ai, meu pai. Só de sumadinho mesmo, mano. Ai. O maluco entrou, veio pra cima da gente, dona Sonic. Tomou um sacode aí do JP, que é essa conta do Pedro Vicente aí, e do irmão dele. E... Deve querer atrapalhar, ainda ficou RPG ainda. Cara de pau. Olha! Olha! Aí, JP, passou direto. Bota a dona Sonic pra trabalhar, pega o chicote aí. Dá chicotada aí. Pegou o quê? Da oficina? Não, é pro chefe é 170, eu acho. É, mas é melhor do que 20 mil, 30 mil, igual eu tava pagando aí o associado, né? Cara, muito engraçado, mano. Ó o Biel aí, chama o Biel. O Biel tá indo... Ô, louco, mano. Dando a minha cara, assim. Quer fazer o quê? Quer fazer, continuar fazendo muamba? Olha a dona Sonic. A dona Sonic, a NPC levou lá. O NPC passou por cima, mano. Hã? Vamos fazer o... Vamos vender o bunk? Ó, o PC tá aí no grupo, é amiguinho. Ih, dona Sonic caiu. Putz! Vem, JP. Pode bater que é NPC agora. Olha. Opa, cuidado aí. Ah, não. Tudo não. Ah, não, Bia. Caralho, só ficou NPC aqui. Ah, mas que eu vou mandar convite. Porra, vocês são foda. Ai, caralho. Vocês não querem... Falou em trabalhar, vagabundo. Vagabundo, dá até tela preta, vagabundo até aceita. Falou trabalhar, puta merda. Eu vi. Tava correndo, mas a dona Sonic tava parada, aceitou. Aceitou não, ela caiu, né? Aí puxou o Biel, puxou o JP. Caraca, eu tô pensando aqui, o Novaes vai ficar muito puto, mano. Convidar ele pro grupo, convidar ele, aí ele entra. Tá na sessão.
Vamos fazer o quê? Ah, vamos fazer o quê? Não, vamos pro FIFA agora. Caralho. O que ele vai falar? O que ele vai falar, JP? O que tu acha? Vamos pra aposta, Dona Sonic. Ele vai xingar, ele vai pro FIFA. Vamos fazer opção 1. Ele vai junto? Opção 1, ele vai, na boa. Opção 2, ele xinga meio mundo. E GTA. Opção 3, xinga, mas vai pro FIFA. Não, ele vai. Eu acho também que ele vai. O que tu acha, JP? Ele vai ficar puto, mas ele vai. Não, vai lá que eu já tô indo. Vai lá que... Deixa eu só matar o cara. Deixa eu só matar o cara aqui. Vocês aceitaram o convite? Desse banco aqui, eu não tenho mais coisa pra fazer não, que eu quero encher os outros bagulho lá. Que mal tem. Vocês falaram mais alguma coisa aqui. A sorte, a danada da morte em mim. Aí, mandei convite. A Dona Sonic tá aí. Já mandei convite, Dona Sonic. Falta só o JP entrar. O JP com essa conta mod dele aí, ele fala que não tem nada na conta, mas tem jato, tem a porra toda. Fica escondendo o jogo. É 1.025.000, eu acho. Aceito o convite pro banco, eu... Pedro City. Não, você não vai cair. Aqui é tudo, filho, no talo. Dei. Pode? Mexe aí, a gente já aproveita e já vende logo. Ó, 1.050.000, ó. Eu sempre que eu entro, eu boto. Ó, aprende. Tem um fliperama. Aí você bota pra spawnar no fliperama. Toda vez que você entrar, você vai lá e compra o suprimento do bunker. Ô JP, não dá pra comprar o fliperama com esses 2 milhões, não? Ou ele já tem? Vamos lá, 2 de bola. Aí vem o pobre, vai de carona. Olha o pobre. Ah, vai dirigir pro chefe que dá mais RP. Vai. Vai dirigir pro chefe, vai. Vou botar emoção nisso aí, pode ficar muito alto. Eita porra! Vai devagar, JP. Vai capotar o bagulho. Ele quer atropelar 50 mil carros de uma vez só. I take the social call. I'll be keeping my bye. Caralho, JP nunca mais faz isso. Mandou com a viatura do lado em cima do caminhão. Nunca tive tanta sorte. A danada da morte chegou perto
Pega não, pega não. Vai cair. Certo, não? Ah, que bonitinho, os dois carretas sendo aqui da empresa. É louco, ó. Aí sim. Aí sim. PC, tem coisa pra vender aí? Dona Sonic. JP eu não vou perguntar porque eu sei que não tem. Então vamos, quer trocar? Vamos chegar lá com o teu. Vem, JP. Ah, Dona Sonic. A Dona Sonic falou que não ia. Não, faz isso não, Pedro. Ô, Pedro não, JP. É, Pedro também. Ah, ganhei bônus de alta demanda ainda. Ah, o maluco até saiu da sessão, ó. Tô falando mal do cara. Ah, sobe, sobe. Isso é o. É o J pesado, cara. Já bota o JP pra fora aí. Looks like it's. Calma aí que eu vou dispensar o. Vou dispensar o peso. Calma aí. Vou dispensar o peso. Vou dispensar o peso, calma aí. Ah! agora eu vou dispensar o outro peso, calma aí. Ai, vai dar merda. Ai, pai, chama. Aqui o helicóptero já tava ruim mesmo, vai. Chama, PC, ia parar de qualquer jeito, zoe. Então bota o Biel também, pô. Biel é amiguinho. Abiguinho, igual a Dona Sonic fala. Eu nunca tive tanta sorte. Essa MK1 podia dar dois passageiros, né? O pobre do. Não, tranquilo, vai indo. Daqui a pouco ele. Porque de repente ele tá. De repente ele tá na sessão. Ô, louco, mano. Calma aí que eu vou chamar.
Vai lá no banco e convida a gente. Apertando o A pra abrir as asinhas dela, ô bestado. Aperta o A. Carai! Caraca, mano, o bagulho veio assim, no... bateu no meu peito, caralho. Não, tô zoando. Tá tranquilo. Pula, garoto, pula! Pula! Cara, era pra convidar a gente pra ir. Vou pegar o helicóptero aqui, ó. Calma aí que a gente vai aí. Ih, entrou treta. Ih, se é o Tsumanin, o que ele fala, o JP? É o GN, vamos pegar! Vou dar com a cara na mão dele! Vamos ali pegar o helicóptero, vem! Corre, JP! Corre, JP! Calma aí! Calma aí que eu vou... Oi! Ô, Rabia! Bom dia, família! Bom dia, boa noite, caralho! Why, hello! Acordou agora, pô? Give me a call back when simple decisions don't freak you out so much. Vamos pegar o helicóptero aí, o JP. Vai. Corre. Tem o Hunter, sei lá. Porra. Aqui, JP. Tá aqui na praia. Vem. Nossa, ele caiu. A gente tem que ir lá mesmo. Caiu. Entra, Pedro. Corre! Ih, cuidado, tela preta aí! Ih, o Nano vai chamando já pra sobrevivência, ó. Ih, caralho, a sessão lotou, mano. Caraca, eu tô indo. Não, eu não, não tem. Ó, o Novaes entrou e já fica convidando os outros. JP também é a mesma coisa. Ele entra e fica deles. O que? O que foi, PC? Ah, deve ser amiguinho. Bem, pelo menos não tem ninguém aí perto, aí até a gente vem, fica melhor. Deixa a porra da metralhadora quieta aí, caralho. Tá fazendo barulho? Estamos chegando. O helicóptero é meio lerdo, né? Tinha pra dele. Já estamos chegando aqui já, ó. Nossa! We'll be right back.
quem agarrou na... A sorte é que a água subiu de novo. Vocês reclamam que eu não ajudo vocês. Vocês nunca tem nada pra vender nessa p... Vai fazer. Vai fazer. Vai botando pra encher, botando pra encher. Quando encontrar com o tio Ribeiro, bota pra vender e arruma uma pratinha. Vocês têm preguiça, pô. Tem o quê? Então vamos lá, pô. Tem mais alguma coisa pra vender aí, ô... Ô PC? De novo? Tu tem dois? Tu falou que era banco isso aqui? Ah tá, então chama então. Tô cego do ouvido. É, deu pra perceber. Tu é cego do ouvido, caralho? Pra pegar isso aqui. Hello to Pegasus Lifestyle Management. Have... The aircraft is waiting for you at our nearest airfield. We trust you'll be happy, sir. Muda pra seguro serve então, o PC. Eu também. Só pra seguro serve o chamar o bo... Desce, já tá aqui. Mandar de novo. Vem, JP. Vem com o pai. Eu nunca tive tanta sorte. A danada da morte.
buguei nada, já falei. Eu entrei na sessão, tinha dois caras, aí um botou sozinho na sessão. É, foi esse mod dele aí? Já estamos aqui no banco já, pode iniciar a venda aí, PC. Dona Sonic tá aí já? Ó, o Biel tá aí, ó, o Biel já entrou? Ah, então inicia a venda aí, fi. Inicia a venda logo aí, antes que venha alguém. Vai atrapalhar a bagaça. Aí a Dona Sonic vem e dá o suporte com a motinha. Ajuda a morrer primeiro. Ajuda a morrer primeiro. Ó, oh, só quem entrou. Cola Novaes, cara. Primeiro cola. Deixa ele entrar aqui na sessão, pô. Estamos vendendo as paradas aqui. Ih, dois carrinhos só. Aí sim. Porra, o bagulho bugou aqui, mano. Aí. Olá. Trabalhar com o bagulho pra vender, que é bom nada, né? Isso aí é o disfarce do Mac, isso aí. É que ele fica aqui na conta com o nome de menina. Novaes, olha pra cima, Novaes. A sessão tá lotada aqui, caralho. Vem ajudar a gente aqui, caralho. Aí, ó, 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 viu? A Larissa falando aí. A Larissa falando aí, a Larissa. Ô, caralho. Bugou aqui o carro. Tá cheio, a gente tá vendendo o bunker aqui e a porrada vai estar daqui a pouco. Olha aí. Olha aí, o buzzer. Não vai, filha da puta. Bola aqui pra ajudar, caralho. Aí, esposa, vai explodir, escuta. Eita porra. Ah, tá de boa, tô zoando. É pra poder o Novaes vir logo, senão ele fica em... Ah, o fantasma aí, ó! O fantasma! Xerecrazy! Fudeu! É tryhard! Ai, caralho! Entrega logo essa porra aí, caralho! Sai, JP! Corre, JP! Fecha a boca! Vai dar a tela preta aí, fica ligado aí. Essa não dá uma rasgada. Tô chegando. Aí foi. Caralho, cagou 2 kg, hein, garoto. Cara na mão. Não. Tá botando ele pra trabalhar pra tu? Queria o quê?
Tô falando pra tu um tempão, dona Sônia, que a sessão lotou. And... Bate em cara. Viu, bate? Tem que ver o amigo do Novaes aí outro dia, mané. 4 do Hot, 2 dos caras, os caras deram uma coça na gente. Puta merda, velho. Tem mais alguma coisa pra vender, ô PC? Ô Biel, PC é coleguinha, Biel. Porra. Mandou mensagem. Quem? Ah, tá aqui, é mesmo, ela. Ele tá aqui. Vem, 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 caralho, vem! Vem, não vai, vem, não vai! Vem, não vai, filho da puta! Já vai dar lá. A dona Sangue falou que já foi literada, ó. Ó. Mandaram a arma aqui, ó. Mandaram aí, ó. Valeu, Davi, obrigado pelo follow. Seja muito bem-vindo ao canal do Tio Ribeiro aí. Eita porra, batendo aí. Fazer a favela do Jacaré. Morro. Olha o mito vindo, olha o mito vindo. Olha o mito chegando. Mandei mensagem pra ele, fala assim, ó, sai da sessão. Aí ele vai falar, por quê? Oi? Não, pode passar. Nossa, tá enchendo o rabo do cara de míssil e não tá acertando? Tá louco. Acho que já dá pra... A roda, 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 Jequiti. Ganhei o carro ontem, dona Sonic. É. Aquele mesmo. Jogando aqui perto do cassino muito, mano. Nossa. A roda de suma. Achei que tu ia dar com a cara na mão dele aí. Agora que eu tô olhando aqui, o JP. Teu irmão aí? Tem. Tem. Ah, então, mas eu já acho que já joguei com teu irmão já, cara. No iníciozinho. 2015. Não sei, não lembro se foi. 10 minutos. Hã?
Eu vou lá pro FIFA, mano. Vamos, JP, pro FIFA? Deixa eu dar uma raid aqui, já volto. Tem nego vendendo sessão aos loucos, ó. Vendendo carro na sessão. Ô louco.